entrei agora. Isso aqui tá bugando, mas tudo bem. É, pra mim também. Eu já gravou muitas vezes. Achando lá embaixo. Isso, Su. Tô achando lá tudo. Tava um pouquinho aqui, né? Mas continuou. O meu celular é assistir. Ai, mamãe. Gente, se não tivesse gravando, o meu só ia estar gravando. Ai, meu Deus. Eu caí no negócio. Como assim? Indo lá, quando voltar eu volto com você. Gente, vai começar aqui, então bora. Eu vou chamar aqui, viu? Isso deixa eu se sensata, você é muito sapo. Não gosto de pessoa assim, que é sapo. Não pode ir logo. O tempo tá acabando. Só que não tava acabando. Ah, meu Deus! Não entendi nada. Tá bugado, não. Não, caí. What? Me esperem. Eu vou morrer. Adeus, muito cruel. Não. Morri. Morreu? Eu vou te expectar agora. Não é você não aqui. É no céu.
Eu sei. Deixa eu fazer espaço. Né? Embaixo. Eu sempre faço espaço. Dá, mas não dá. Dá, mas não dá? O que você falou? Dá, mas não dá. Dá, mas não dá. Esse mapa é muito fácil. Pois é. Mas um dia eu morri. O deles também, mesmo se ele fala inglês, ele morreu. Muitas vezes ele nem sabe, só que é estranho. Ele não sabe soltar. Sobrevivi. Isso. Eba. Acho que eu sou daqui. Você lembra que eu fiz aquilo 2 vezes? Esse eu dei mais. O rápido tá ao contrário. Ele não pegou o tanque não, ele é burro. Meu Deus. A menina vai. Adeus, meu cruel. Adeus. Não repara. Pois é. E nossa mãe não tá aqui, tá? Você foi Aqui rápido. nós estamos trabalhando. Mas ela tá em Aracatuba. Não, ela volta amanhã. É, então, né? Foi o que eu falei. Ela volta amanhã. Desculpa, não resolve nada, baby. Quer que tem que desculpa não resolve nada, baby. Você Como está resolve? muito enganado. Um dia papai fez eu morrer aí. Sério? Sério. Passei. Aí, entra logo! Eita, bora. Já vai terminar o tempo, né? Porque vocês estão vendo assim, vai. Eu vou expectar seu filho. Porque eu quero. Essa é esperar, viu? Aqui é seu filho. E eu fico parado lá, tipo, de boa. É um Hulk, pra quem não sabe. Acabou, é sério isso. Só sei que todo mundo passou, viu? Sério. Você achando pra todo mundo. Você nem achando pra você. E quando terminar aí. E me espeta! Não sabe. Você falou muito baixo. Eu sei. Você baixou o volume do Roblox? Sim. É porque você não ouve a voz. Vai passar.
Eu sei. Geralmente, quando os dois vão gravar juntos, um grava primeiro e outro grava depois. Quando um sobreviveu, o outro não Gente, fica falando. e a gente vai mostrar um negócio pra vocês. Su, deixa eu acionar aquilo. Começou aqui, eu esqueci de... Ô, Su, eu quero acionar aquele, ok? Você quer Eu XP? quero esse daqui. Também. Se fosse 150, eu já compraria. O menino saiu. Eu saí. Eu saí. Aí aquele mapa de novo não. Ué, como eu saí? O moço vai chegar, vai matar essa menina. Eu saí como? Eu só quero ver o mapa da menina. Ai, tá bugado. Alguém foi lá, não foi? Quer saber? Eu não vou não. Você acionou aquele botão? E aí não quis mais não? Você deixou ele pra trás? Que maldade! Eu também não acionei ele. Alguém vai? Eu sou a salvação. Ai, meu Deus. Desculpa, gente. Ai, meu Deus!